Aqui quem fala é Yoshi 10, aqui em meio às margens da BR-406, se eu não me engano. Vamos começar a nossa 11ª etapa, galera. Ó o ninho, massa demais, né? Ali, galera, não sei se dá pra ver, são vários geradores eólicos. E galera, espero que o áudio esteja ok. Por via das dúvidas, vou manter uma velocidade baixa, ok? Que em alguns raros momentos esse microfone pode bugar. Eu não quero ter aquele probleminha chato, sabe, de áudio ruim. E mesmo se ele bugar, andando em baixa velocidade, a bateria da GoPro resolve. A bateria não, a câmera, a microfone, né, da GoPro resolve. Nosso próximo município, galera, é Jandaíra. Vamos lá conhecer Jandaíra, chegando bem cedinho em Jandaíra. São nesse momento 5h28 da manhã, ok? Vamos chegar com o dia amanhecendo aqui na cidade. E essa 11ª etapa, galera, eu intitulei de... baixar só um pouquinho a viseira. Não, tinha assim alta mesmo. Intitulei de Costa Branca, região da Costa Branca e Mossoró. Que Mossoró em si é bem grande, então alguns municípios que fazem o entorno de Mossoró é também chamado de região de Mossoró. Entendeu? Não fazem parte do mesmo município, mas faz parte da região de Mossoró. E essa é a cidade de Jandaíra, chegando nesse momento. Lembrando que essa cidade pra mim é inédita, eu nunca passei em Jandaíra. E olha que massa aqui, ó. Aqui, ó. Vamos bater a foto aqui de Jandaíra. No amanhecer, a cidade tá começando os movimentos. É legal, ó. Vamos aqui. Bateu uma foto bem top. Ah, galera, espero que a câmera não esteja embaçando, beleza? Eu vou já olhar ela, se ela está embaçando. Que ela... o que acontece? Como tá amanhecendo, fica umidade, né, dentro. Peguei muito frio, muita umidade no meio do caminho, então no que ela vai esquentando, né, a câmera vai condensando dentro, e aí gera esse vapor. Deixa eu ver, ó, falei, tá embaçando. Vou dar uma pausa aqui, viu, galera. Pronto, galera, espero que a imagem agora esteja melhor. Realmente é embaçado muito. Quero pelo menos que tenha pegado lá os geradores eólicos e o ninho, né, dos passarinhos. E olha o nome aí, massa, ó, Jandaíra. Lembrando que pode ainda condensar de novo, viu? Pode condensar de novo, porque ainda tá de manhã e aí tem umidade que fica dentro da câmera. No que a câmera ela esquenta, condensa esse vapor d'água e aí evapora. Ele quer sair, né? Aí fica evaporando, batendo na lente, né? Aí ainda não tá, não. Agora tá de boa, mas vou ficar de olho para que a galera não fique, não veja aí tudo neblina, toda uma neblina, né? Beleza. Vamos agora sentido a prefeitura,
Ou a igreja, né? O que vem primeiro. Claro, nosso foco é a prefeitura, lembrando para quem não tá ligado aí como é o vídeo, né? Como é o desafio. O desafio consiste em visitar a prefeitura do município, bater uma foto em selfie minha, da moto e da prefeitura, para validar. Lembrando que eu não foi eu que criei esse desafio. Esse desafio pertence à página dos fazedores de chuva. Beleza? Ou seja, qualquer um pode participar. Então, só basta entrar lá na página dos fazedores de chuva. E lá tem vários desafios, incluindo o Valente Fazedor de Chuva. E ó, tá começando a embaçar novo. Vou dar uma encostada aqui na frente, galera, pra deixar. Enquanto não sair esse vapor de dentro, pro total, não vai melhorar. E até porque, como tá de manhãzinha, tá meio frio. Vamos dar uma parada aqui. Deixa eu abrir mais uma vez a GoPro, vou dar uma paradinha na gravação, beleza? Pronto, família. Agora sim. Vamos lá. Tá show. Pode ainda embaçar de novo? Pode ainda embaçar de novo. Lembrando, ainda tá de manhãzinha, ó, galera. Ainda tá amanhecendo. Ó, isso daqui é gerador eólico. Tem muito, viu, galera? Por aqui, muito geradores eólicos. Continuando aqui o rolê aqui dentro da cidade. É uma cidade que, no caso, a BR-406, se eu não me engano, cruza ela. BR-416, galera, que liga Natal a Macau. Há uma curiosidade. Ó, tá embaçando, não. Uma curiosidade sobre o porquê de Costa Branca. Alguns vão dizer é por causa de duna. Tem também, tem duna, tem bastante duna. Mas não é por causa disso, não, galera. É por causa que, até onde eu sei, pela produção de sal, que aqui é, tem bastante salinas. Eu acho que Jandaíra não, mas tem várias cidades que tem cercado por salinas. Chegando na prefeitura, galera, que tá em reforma, mas dá pra gente tirar nossa foto. Beleza? É pra retirar a nossa foto aqui de boa. Prefeitura Municipal de Jandaíra. Deixa eu ver. É, não tá embaçando mais não. Eu acho que não vai embaçar mais não. Ó. Prefeitura Municipal de Jandaíra. Olha por trás, pra ver melhor. Prefeitura Municipal de Jandaíra. Bora bater a foto? Aquele momento que você vai bater a foto da prefeitura e ninguém não vai entender. Nesse momento todo mundo deve estar pensando, o que que esse doido tá fazendo aí, rapaz? Tirando foto da prefeitura. Show. Agora bora ali na igreja, né? Já vi onde é a igreja. Bora lá. Não sei nem porque eu botei o GPS. Era pra ter deixado na própria. Ó, tá começando a embaçar de novo, mais um pouquinho. Aguenta aí, galera, com essa imagem um pouquinho turva, que eu vou aqui na frente. Quando chegar aqui próximo da igreja, eu vou pausar pra ela abrir de novo. Cada vez mais vai demorar a embaçar, justamente porque a umidade tá saindo. Mas ainda tem umidade, porque tá frio, tá meio friento aqui, tá frio, tá um friozinho, né? Ó, tá embaçando, mas bem de leve agora. Eu já notei essa manha, já aprendi isso daí na GoPro. Ela embaça de manhãzinha ou quando tá bem úmido, tipo choveu, alguma coisa assim, ela embaça. No mais, ela é de boa. Igreja Andaíra, mas eu vou já mostrar vocês quando eu limpar aqui a viseira, a lente da GoPro, beleza? Volto já, viu, galera? Pronto, galera. Agora eu acho que a imagem tá top. Aí, ó. A igreja de Jandaíra. Bora ali, vou botar a moto mais ou menos aqui pra bater uma foto top. Beleza? Pracinha.
Massa, aí no amanhecer aqui em Jandaíra, onde que os moradores já começam sua vida ativa. E o doguinho caramelo deixando tua marca registrada aí no poste. Doguinho caramelo. Legal, né? Gostei. E tá embaçando? É. Geralmente começa a embaçar quando esquenta bastante ela. Quando ela começa a esquentar, aí que embaça. Tá ainda não. Mas assim, galera, embaçou, o que o cara faz? Só faz abrir, velho. Abriu, tirou ela daqui, pronto, desembaça na hora. Vamos bater uma foto aqui legal aqui. Limpar pra ficar legal. Deixa ela focar. Deixa eu aumentar o brilho da minha câmera. Do celular. Ok. Show. Ah, galera, eu vou já falar sobre capacete novo. Que agora eu estou usando um capacete novo, viu, galera? A ideia era fazer todo o valente fazer do de chuva com preto, só que infelizmente o era sofri muito. Vocês sabem que eu sofri muito lá no Seridó. Eliane aí tá de prova. Cheguei lá em poeira, cara. Meu olho era vermelho. Aí comprei aquele óculos, mas ficar tirando e colocando óculos, cara, é muito ruim. E dava não, visse pra ficar só com preto. Eu, tipo, falei, não, não vou me apegar, vou pegar um novo mesmo. Que eu às vezes eu gosto de me apegar, me apego muito a essas coisas, sabe? Meio físico e tipo, boto na cabeça, ah, só vou quando concluir isso que eu vou pegar um outro. Nesse caso eu preferi abrir mão dessa regra, porque me incomodou muito, foi questão de saúde, viu, galera? Me incomodou bastante. Vamos ver se tá embaçando. Tá não. Eu acredito que eu devo ter feito um vídeo de análise. Se eu não fiz, eu vou mostrar aqui a vocês pela. Oh, rapaz, engale não. Pelo coisa aqui, ó, retrovisor. Isso daqui é um capacete da X11, viu, galera? E aí, qual a característica dele? Qual a vantagem dele? Isso daqui, ó, galera. Se eu te precisar, tiver algum canto sol, muito sol incomodando, abaixa a viseira, show de bola. Entendeu? É uma vantagem muito boa. É. Tipo, não é só da X11, tá? Tem outras marcas também que oferecem esse tipo de recurso, que no meu ponto de vista vale muito a pena pegar. Um capacete com esse tipo de tecnologia, que eu considero nem tanto pelo conforto, é. Como eu tenho um olho claro, cara, sofre demais aí o olho claro. Então, bora continuar, né? O município. Aí, legal. Eu mesmo esqueci do negócio. Esqueci de bater a foto em selfie, pegando eu a moto. E o. Ah, não, bati, bati, bati. Eu tô ficando é doido. Vamos bater uma foto diferente. Assim, ó. É que já tô aqui. Show. Bora cuidar. Espero que o áudio esteja bom. Como falei, o áudio às vezes buga. Então, mas não é de propósito, né? Não tenho como prever esses bugs. Como vocês estão vendo, tá conectado. Eu sempre confiro direitinho. Ó, tá começando a embaçar, ó. Tá vendo? Tá começando a embaçar. Vou fazer o seguinte, deixa eu abrir logo a GoPro pra dissipar esse ar quente. Aí vamos finalizar o município, beleza? Volto já. É, pronto. Já deixei eu esse ar quente sair, né? Agora vamos finalizar o município, né? E, Jandaíra. Como já andei olhando aqui o mapa, é um município relativamente pequeno, construído apenas da via principal, né? E algumas ruas que cortam em paralelo à rodovia federal, a rodovia principal aqui, que é uma rodovia federal. Bora.
pegar nossa saída aqui do município. Ele é pequeno, pelo que eu notei aqui, tá piscando, tá gravando. A economia daqui gira em torno dos campos eólicos, também deve ter agricultura, pecuária, com certeza, né? Mas em sua grande maioria, acredito, a economia mais forte é na geração de energia eólica, né? Os campos eólicos, que tem muito aqui, campo eólico. Acho que é todo um principal foco aqui é esse. E vamos finalizar ali naquela placa à frente. E tá ok, tá piscando, tá gravando. É, galera, esse daqui foi o município de Jandaíra. Espero que o áudio esteja ok, ó. Tudo é geração de energia eólica. Não dá pra ver, mas tem muito moinho eólico bem no horizonte. Ali atrás, como eu tinha mostrado, espero que tenha dado pra ver. Com o embaçamento da câmera não tem atrapalhado muito, peço meu perdão, ok? Tô gravando bem cedinho, ah, legal, parece um castelo. Tô gravando bem cedinho, então peço que vocês entendam. Esse é um probleminha que eu notei que a GoPro tem. Acredito que isso daqui não é em só a minha, isso é uma questão de física, ok? A umidade entra, então quando a GoPro ela esquenta, ela vai querer evaporar esse calor, essa água que está condensada, no que ela sai, entendeu? Vai ficar na lente. Vou entrar aqui para dar a finalização do município aqui no cantinho. Vamos ficar aqui na BR de bobeira, beleza? E é isso aí, família. Já aqui fora da BR, vou finalizando aqui o município de Jandaíra. Peço quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho de notificações, beleza? E este foi o município de Jandaíra. Tô aqui às margens da BR, em dois cachorros ali, às margens da BR-406. E é isso aí, vou ficando por aqui, galera. Junto agora com nossa facteira. Valeu, falou e fui, galera. Valeu, galera. Fui.